Carlos, qual a importância para você? Essa campanha do Sim Profaz, essa iniciativa, de quanto custa o Brasil para você? Bom, eu acho importante conscientizar as pessoas da quantidade de impostos, né? Porque a gente paga um preço, quando na verdade um preço é bem menor, e a gente paga bem mais caro por uma coisa que não é o produto, na verdade. É só um imposto que não vai para a gente e muitas vezes não é bem utilizado, né? E a importância também de levar esse debate à população, à sociedade, não ficar só no meio político? Bom, eu acho que tem que ser divulgado, né? Eu conversei um pouco aqui e vi que não está ficando só aqui no aeroporto e quer espalhar mais nas universidades. Eu acho que o importante é isso, colocar na internet, divulgar cada vez mais para as pessoas se conscientizar e saber, é verdade, o quanto que a gente paga de produto, assim, de imposto no produto.